Olá, amigos e amigas. Mais uma vez estamos aqui para degustar um vinho português que eu ainda não experimentei, mas que tem uma informação que é de ótima qualidade e é um preço justo, é um preço bastante interessante, um preço que cabe no bolso das pessoas. É o vinho Júlia Florista. O aroma é muito bom. A informação que nós temos é que esse é um excelente vinho da região de Lisboa, lá em Portugal. A gente percebe que a coloração dele é uma coloração rubi, bem intenso. O seu sabor é bastante agradável ao paladar. Tem uma boa acidez e a gente percebe taninos suaves. E temos um final um pouco adocicado. Então é um vinho que a gente aconselha as pessoas a procurarem. Está entre 40 e R$ 60 a garrafa. Um vinho muito bom. Um vinho que vale a pena experimentar. E eu aproveito e peço aos nossos amigos que estão nos assistindo que dediquem de outros vinhos que são bons, num preço justo, um preço que a gente consiga estar adquirindo. Tá certo? Um bom final de semana a todos. Um abraço.